pessoal, meu nome é Josi e eu sou do blog Alfinetadas da Moda. Bom, hoje a gente vai fazer então esse conjunto. Eu coloquei lá no grupo do WhatsApp e as meninas eu fiquei entre o vestido e esse conjunto. As meninas optaram pelo conjunto, então vamos fazer esse conjunto. É um conjunto super tendência aí, né? Que tá usando bastante nas gringas aí, né? Confesso que não sei se eu usaria ele assim, tipo, sem nada, né, pra sair, porque ele realmente marca bastante, mas é uma forte tendência, né? Então vai de cada um aí. Bom, eu coloquei aqui o meu molde no meu tecido. O molde vai estar disponível no site do 36 ao 56, pra imprimir em tamanho real, tá certo? Eu estou usando este tecido aqui lá do Saia de Saia. Eu já fiz vídeo de recebidos dele. Gente, esse tecido é maravilhoso. Ele é lindo, tá? Eu amei. Eu peguei pouco tecido, então dá pra fazer muita coisa. Eu devia ter pegado mais. Eu tenho 1,5 m e eu vou fazer. Esse conjunto, 1,5 m vai dar porque ele é um conjunto que fica justo no corpo. Então eu não vou deixar nem margem de costura aqui no meu molde. Nesse caso aqui, não precisa então de margem de costura, tá? Eu vou costurar na overlock ele todinho. Se você não tiver overlock, gente, não tem problema. É só passar no ponto zigue-zague da sua máquina doméstica com aquela agulha de cabeça dourada. Lá no blog eu vou deixar todos os materiais, inclusive foto da agulha que você precisa usar se você não tiver a overlock, tá certo? Então, chega de conversa e vamos cortar esse daqui. Bom, então agora eu já tirei aqui os moldes e, gente, não tem segredo. É muito simples fazer esse conjunto. O que que a gente vai fazer? Olha, vamos pegar aqui a parte da blusa e vamos colocar, olha, lado direito do tecido. Vocês viram que eu já cortei na dobra do tecido, né? As duas partes, lado direito do tecido com o lado direito do tecido. E vamos passar uma costura pela lateral e pelos ombros, fechando a nossa blusa. A manga. A mesma coisa, coloca lado direito do tecido com lado direito do tecido, fecha a lateral das duas e já encaixa aqui. Este tecido, se você cortar retinho, você não precisa fazer as barras e dar acabamento, porque ele não desfia. Eu vou colocar um acabamento aqui com os tecidos que sobraram. Aqui na gola também eu vou colocar um acabamento, mas aí fica a seu critério. Eu vou colocar aquele acabamento que eu sempre coloco, que nem de punho, sabe? Tô pensando se aqui na parte da frente, não sei se vai dar um tecido. Eu coloco um túnelzinho aqui, olha, pra gente dar uma leve franzida. Não sei se o tecido vai dar, tá? Parte das costas. Você vai pegar aqui uma perna e vai colocar, olha, as costas com a frente, lado direito do tecido, com lado direito do tecido. E vai fechar a lateral e a entreperna, deixando aberto aqui o cavalo, tá? Faz isso com as duas pernas, depois a gente encaixa.
Bom, então agora que a gente já montou praticamente todas as partes, olha, a blusa já está montadinha. Tá vendo que eu coloquei esses acabamentos como se fosse punho, tá vendo? Coloquei em toda, inclusive aqui na gola, olha. Esse acabamento é o mesmo acabamento que a gente vai fazer no cos, então eu vou mostrar pra vocês. Então a blusa já tá finalizada. Os shorts, a gente vai montar ele, então, shorts não, bermuda. Você vai deixar uma perna do lado do avesso e a outra perna do lado do direito. A perna que está do lado do direito, você coloca aqui. E aí, olha, é só ir pra máquina e fechar aqui o cavalo de fora a fora. Só passar uma costura de fora a fora. Vou passar e aí eu volto pra gente colocar o cos, que é, eu não vou colocar elástico, é a mesma coisa desses acabamentos que eu fiz na blusa, tá? Só vou passar uma costura e já volto. Então, fechei, tá vendo? Agora, o meu cos, eu vou cortar ele uma tira. Você vai medir aqui a sua cintura, olha, quer ver? Vou dobrar pra vocês entenderem, ó. A minha cintura. Eu corto, na verdade, eu vou ter. Vou cortar um pouquinho mais ainda desse cos pra ele ficar um pouquinho menor. Aí, ele vai ser. Aí eu vou passar uma. Vou colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido. Vou passar uma costura. Essa costura vai ficar no meio das costas. E aí eu vou encaixar ele ali, dobrando ele assim, ó. Gente, você vai esticando aqui, ó, porque essa parte ficou maior. Então você estica o cos. Tá? Porque eu quero que o cos segure mais mesmo. Eu não vou colocar elástico, esse tecido não precisa. E esse é o mesmo processo que eu fiz nos acabamentos aqui da blusa. Agora a gente vai para o overlock. Então tá aqui, pessoal, o resultado final. Aqui é um tecido bem molinho, então aqui vocês não conseguem ver certinho como é que ele fica no corpo, né? Não dá pra ter uma ideia. Mas, gente, ó, eu coloquei aqui embaixo também na perna, eu coloquei tudo um pouquinho menor. Se você não quiser que ele dê esse efeito franzidinho aqui, no corpo nem fica franzido, mas se você não quiser que dê esse efeito, você coloca do mesmo tamanho, tá? Esse tecido tá super em alta, é um tecido super fresquinho para você usar agora no verão, então vale super a pena você investir, tá? Como eu disse, se você não tiver overlock, você pode costurar na sua máquina doméstica normal. É um conjunto que dá para você fazer e para vender. Gente, é muito rápido para fazer esse conjunto e além do tecido estar em alta, este modelinho também tá super tendência, tá certo? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e eu espero vocês em um próximo projeto.